Abre agora. Deixa eu ajudar. Pega água. Pega água? A mãe vai pegar água. Papai, abre. Oh, caiu outro. Não consigo. Ah, não sentou da minha cadeirinha. E tem olho aqui. É o bichinho. Tem glitter. Tem o quê? Tem glitter. Tem glitter. Tem 2 glitter desse. Tem outro. 2. Esse não tem. Já tem olho com O que é isso aí? dinossauro. Esse é dinossauro? Tigre. Esse é o quê? Tigre. Tigre. Leão. Leão. E os Vai outros? fazer agora? E os outros é o quê? Macaco. Um gorila. E esse aqui? Não sei. Ele já tem olho. Esse é um dinossauro. Tem de olho.